Eu sou aluno do segundo ano do curso de Direito no Centro Universitário de Brasília, o CEUB, e esse evento aqui sobre ensino jurídico e formação de docência, ele com certeza contribuiu com muitas propostas ricas para transformações no ensino jurídico tradicional no Brasil. A Escola de Direito de São Paulo, da Fundação Getúlio Vargas, através dessa exposição dos relatos de alunos de diferentes instituições de ensino, com certeza ajuda a disseminar ideias que permitam enfrentar esses desafios contemporâneos das transformações sociais, das mudanças de valores, inclusive do grupo que eu participei, que fala sobre a necessidade de métodos de ensino dinâmico e de novas formas de avaliação. O projeto Direito Integral, que eu participo lá em Brasília, assim como o curso de graduação do Direito, após esse evento aqui da FGV, com certeza volta para a capital federal, né, com várias ideias que, com certeza, vão ser implementadas. Né? E a Escola de Direito da AGV está de parabéns, né, pela iniciativa do evento, e eu aguardo ansioso pelo próximo, que, como já foi aceito o convite, vai ser lá no Uniceub em Brasília. Meu nome é Pedro Dalosto, eu sou do Centro Universitário de Brasília, o Uniceub. Sou aluno da graduação do terceiro semestre. Primeiramente, parabenizar a GV pela iniciativa. Acho que o evento foi grandioso, tanto pela diversidade de níveis, desde alunos de graduação, pós-graduação, mestrado, doutorado, tanto na pluralidade de estados. Foi um evento grandioso, inovador, focando o protagonismo do aluno. Acho que falar de método participativo sem a participação do aluno era um contrassenso e a instituição inova, o evento inova nesse sentido. Espero que, numa outra oportunidade, a conversa possa continuar e foi muito proveitoso. Obrigado. Olá, meu nome é Cristiane Keitel, eu sou doutoranda do Programa de Pós-Graduação da Universidade Federal de Minas Gerais. Bom, quando eu soube desse evento, a primeira coisa que me veio à cabeça foi assim, bom, a gente tem agora uma oportunidade de conhecer o que outras instituições de ensino estão estudando, estão pesquisando com relação a uma matéria que a gente não encontra muita discussão no ensino jurídico atual, que é exatamente a inovação e a participação, papel do docente e do discente no ensino jurídico. Eu acredito que foi um evento excepcional, a gente teve a oportunidade de discutir várias coisas que nos angustiam no nosso dia a dia, e daqui saiu, a meu ver, uma oportunidade de a gente continuar essa discussão e conseguir produzir uma melhoria no nosso ensino jurídico. Foi excelente. Antônio José Matos, diretor-geral do Instituto de Ciências Jurídicas da Universidade Federal do Pará. Bom, esse evento ele serve como exemplo a todas as instituições de ensino superior do Brasil para que venha contribuir lançando um tijolinho a mais na construção para gerações futuras do ensino jurídico brasileiro. Aqui foi realmente um fórum de debates muito rico, onde congregou universidades públicas e particulares, e além de ser universidades de diferentes regiões, também porque universidades do norte, integrando ao sul, que fez com que essa discussão sobre o ensino jurídico se preocupe, voltada, realmente preocupada, para que o aluno, o jurista, o profissional do amanhã seja muito melhor do que o de hoje, para que possa enfrentar os problemas, os problemas locais, o problema nacional, e não fazer feio para os problemas globais. Portanto, foi lançado realmente aqui a semente. Foi lançada a semente. Já foi proposto que um próximo para o ano, e assim sucessivamente, aonde a Universidade Federal do Pará também será integrada a esse projeto, e certamente, no futuro, iremos também ser anfitriões deste evento tão magnífico. Está de parabéns à Fundação Getúlio Vargas pela sua ação exemplar a nível nacional. Muito obrigado pela participação. Sou o professor Adriano Ferreira, da Universidade São Judas.
E acho que nesse momento uma palavra mostra bem a nossa realidade, que é a rede. A realidade ela se multiplica em muitos pontos de decisão, muitos pontos de produção e, sobretudo, muitos pontos de formação. Eu acho que as discussões que tivemos aqui, elas ampliam a formação do aluno para além do espaço da sala de aula e problematizam as tecnologias usadas nessa formação. É salutar continuarmos a discutir isso e é enriquecedor tanto para o professor quanto para o aluno. Olá, meu nome é Luíse Mota, eu sou mestranda pela Faculdade de Direito da Universidade Federal de Minas Gerais e eu fiquei encantada com o nível excelente desse evento. Eu acredito que é impossível discutir novas metodologias de ensino sem reunir alunos e professores e nós conseguimos fazer essa união. E o nível dos debates foi altíssimo. Eu acredito que saímos daqui com novas ideias, com grandes reflexões, grandes dúvidas, acima de tudo, mas com a certeza de que avançamos, porque trocamos muitas experiências também. E é isso.